Edivaldo Franco, César Reis, Jorge Godinho, Arthur Valadares, Ana Rosa, Andréia Marshall, Cláudia Bomartã, Cosme Massi, Elza Rossi, Fábio Peluso, Gilson Roberto, Geraldo Campetti, Gorete Newton, Jussara Corne Gold, Lilia Massi, Luiz Ru Rivas, Marcelo Neto, Marcelo Shoa, Nádia do Couto Vale, Oceano Vieira, Regina Mercadante, Richard Buono, Rubens de Castro, Wagner de Assis e Anatá. Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos a esse espaço que é todo de vocês, o nosso querido projeto Espiritismo e Mediunidade. E nós temos aqui ao nosso lado uma companheira muito querida, já tem habitualidade entre nós aqui, né? A gente já estende o nosso tapete vermelho digital e virtual para ela, a nossa querida Vera Milano, da Federação Espírita do Estado de São Paulo. Vera, seja muito bem-vinda a esse espaço aqui, que também é todo seu. Obrigada, Marcelo. Uma ótima noite, boa noite a todos. Um abraço carinhoso para você e para a Regina. Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade da gente refletir juntos sobre a doutrina espírita. É, e hoje a noite promete, nós temos reflexões muito singulares, sobretudo vindas, né? É, a gente acabou de assistir aqui um vídeo editado pela Regina do Fórum Internacional de Comunicação, que é uma exortação de Jesus, pois que a boca fala do que está cheio o vosso coração. Considerando ser um coração pleno, amigo e carinhoso, a noite de hoje igualmente promete, porque o tema é muito singular, muito augusto, e nós vamos iniciar, Vera, as nossas atividades da noite de hoje, a propósito, inclusive, do tema, que a gente já vai falar sobre ele depois da prece. A gente destacou aqui na mensagem de Joana de Ângeles, na obra Vida Feliz, né, pela pena segura do nosso querido humanista e médium baiano, esse pacifista brilhante de Valdo Pereira Franco, recebe um prêmio em Genebra, na Suíça, como embaixador da paz no mundo. Por ele, a veneranda Joana de Ângeles escreve para nós assim: ser pai ou mãe é uma grande responsabilidade. Cada criatura traz o destino que organizou para si mesma em reencarnações passadas. No entanto, ela nunca deixará de assimilar os exemplos vividos no lar pelos pais. A primeira escola é, pois, o lar, e este, por sua vez, é o resultado da conduta dos esposos, que se devem esforçar para fazê-lo agradável, honrado, rico e feliz de paz. Abençoa o teu filho com as tuas palavras e conduta, fazendo-te amigo dele em todas as situações. Os filhos, como todos nós, somos de Deus, e tu prestarás conta do empréstimo que te foi concedido para educar. Vamos orar.
Querido Mestre Jesus, companheiros do mais alto, que a todo instante, através de teus prepostos, estão ao nosso lado, nos intuindo, nos amparando, guiando, estimulando-nos através de bons pensamentos, de alguma forma contendo a explosão do homem velho que ainda teima por falar, mas dando bom verso a esse anjo bom que dormita, mas que já deseja, se movimentando na crisálida das nossas possibilidades espirituais, abrir suas asas e alçar voo na tua direção. Estamos aqui, Senhor, tuas ovelhas, no pasto da vida, escutamos o teu cajado estancando no solo e buscando no som a tua presença amiga, nós nos sentimos mais seguros, porque sabemos que, embora o mundo se nos apresente cheio de alvoroços, tu estás conosco. Dá-nos, Senhor, não a nossa, mas a tua sinceridade. Transmite-nos nossos ombros, Senhor, não a nossa cruz, mas a tua, porque o teu fardo é leve e o teu jugo é suave. Por tudo isso, glorificando a imagem e a presença e a sabedoria cósmica do nosso Pai, te solicitamos ainda que permaneças conosco hoje, agora e sempre. Bom, amigos, como eu disse para vocês no início aqui do nosso bloco, nós temos hoje a nossa querida Vera Milano. A Vera está trazendo hoje um tema muito expressivo, muito significativo, a divina proteção na gestação. Mas antes de passar a palavra para a Vera, eu sempre me esqueço, na verdade esse papel é da Regina, ela está aqui nos bastidores fazendo aqui o background do trabalho. Eu sempre esqueço, viu, Vera, de comentar, de agradecer, na verdade, essa parceria maravilhosa que a gente tem com as mais variadas web rádios e web TVs. Quem transmite esse trabalho aqui junto conosco é nada mais, nada menos que a Web Rádio Fraternidade, o Centro Espírita, né, Caminho do Cristo, na verdade, a instituição onde moreja a nossa querida companheira e amiga de todas as horas, que está conosco aqui sempre. A gente tem uma parceria muito, muito gostosa. Os amigos do Portal da Luz, a TV7, a Rai TV, aqui de São Paulo, né, e a TV Secal. Portanto, a gente agradece a esses companheiros que estão conosco nesse instante, fazendo a retransmissão do nosso trabalho. Para conversarmos com a Vera, que tem uma missão bem singular hoje, porque olhem o tema, a divina proteção na gestação, quer dizer, a porta de entrada. E aqui a gente também quer registrar, a Regina soltou aqui embaixo, olha, para vocês observarem, o nosso querido Roberto Watanabe, viu, Vera, registrando a sua presença aqui entre nós. Roberto muito também é uma companheira, carinhoso. ele é muito carinhoso, é um companheiro muito querido. Roberto, olha, boa noite, Marcelo e Regina. Alegria de ver a FESP mais uma vez no canal Espiritismo e Mediunidade, desta vez com a nossa colega Vera Milano. Boa live para você também, viu, Roberto Watanabe? Bom, Obrigada. Vera, sem mais delongas, a gente passa a palavra para você, a gente quer te ouvir. Sempre, você sempre muito assertiva, muito doutrinária, e mais do que isso, você consegue pegar todo um conjunto de informações doutrinárias e fazê-los não chegarem aqui, né, mas fazê-los ficar aqui nos nossos corações. Então, a palavra é toda sua. Como eu disse aqui no background, você é livre docente, você fica à vontade, você tem o tempo que você precisar, e depois, no segundo bloco, a gente conversa com os internautas dentro daquela dinâmica que você já conhece, que é a nossa dinâmica de perguntas e respostas. É com você. Obrigada, Marcelo. Mais uma vez, obrigada pelo carinho. Obrigada à Regina. E realmente, o nosso tema de hoje é muito especial. E muito especial para o momento que estamos vivendo também. Hoje vamos falar sobre a divina proteção na gestação. Muito se ouve dizendo que a doutrina espírita é contra o aborto. E hoje nós queremos refletir por que a doutrina espírita é contra o aborto.
ou também em que situação que as leis divinas nos proporcionam esta oportunidade de interromper uma gestação. E quando nós falamos de proteção divina, nós precisamos entender, significa proteção de Deus, portanto, proteção do amor. E nós queremos iniciar a nossa reflexão lembrando de Jesus. Quando naquele diálogo à noite, escondido com aquele fariseu, doutor da lei, que o procura escondido para que ninguém o visse, e questiona a Jesus, que ele reconhece que Jesus vem de Deus, e que então ele quer saber como chegar aonde Jesus chegou, como alcançar esse reino de Deus. E Jesus responde, não só para ele, mas para toda a humanidade: é necessário nascer de novo. E nós vamos ver que na doutrina espírita, na pergunta do Livro dos Espíritos, na pergunta 171, Kardec coloca para nós uma explicação até sobre essa bondade divina que nos proporciona nascer quantas vezes forem necessárias. Nessa pergunta 171, os benfeitores da humanidade nos esclarecem que Deus, na sua misericórdia, nos proporciona voltarmos às experiências terrenas quantas vezes forem necessárias, para que possamos renovar, reaprender, refazer, desenvolver a inteligência e educá-la, porque não basta somente desenvolver a inteligência, saber educá-la para que ela esteja a serviço do bem, da paz, da fraternidade. Nos proporciona voltar à experiência terrena para que possamos retomar os compromissos inacabados, destruir desafetos, construindo afetos. E nós vamos ver que lá na pergunta 880 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta para os benfeitores da humanidade, para a equipe Verdade, qual é o direito natural, o primeiro direito natural de todos os espíritos? E os benfeitores respondem, o de viver. É direito de todos os espíritos nascer e renascer, quantas vezes forem necessárias para alcançar a perfeição possível que podemos alcançar. E ainda Kardec completa que é para justamente nós podermos alcançar esta perfeição. E aí nós vamos pensando nesse momento da gestação. E nós vamos nos deslocando um pouquinho agora para um livro fantástico chamado Missionários da Luz. Lá nesse capítulo Missionários, lá no livro Missionários da Luz, nos capítulos 12, 13, 14 e 15, André Luiz, através da pena, através das mãos de Francisco Cândido Xavier, traz para nós revelações importantíssimas sobre essa proteção, esse amparo que todos nós, sem exceção, recebemos quando vamos programar o nosso reencarne e quando vamos reencarnar. E é interessante nós notarmos que esses quatro capítulos são riquíssimos de informação, são para serem estudados linha por linha. E me lembro agora, nesse momento, que numa das cartas que o Francisco Cândido Xavier escreve para o Vantuil de Freitas, que era na época o presidente da Federação Espírita Brasileira, numa dessas cartas comentadas por Sueli Caldas Schuber, naquele livro fantástico chamado Testemunhos de Chico Xavier, numa dessas cartas Chico Xavier comenta com Vantuil de Freitas que, enquanto ele estava escrevendo junto com André Luiz,
A obra Missionários da Luz, mais propriamente nesses capítulos 12, 13, 14 e 15, por várias vezes o trabalho foi interrompido. E Emmanuel avisa que havia sido interrompido porque estavam sendo realizadas reuniões na espiritualidade para saber se alguns conceitos, algumas revelações que iam ser trazidas nesses capítulos, poderiam já ser trazidas ou não. Então, a gente observa que, olha o controle da obra de André Luiz, o controle das altas esferas da vida sobre em cima da obra de André Luiz, do trabalho de Francisco Cândido Xavier. E lá nesses capítulos, naquilo que pôde ser trazido para nós, André Luiz conta para nós um pouco desse trabalho. E ele nos mostra que em todas as colônias elevadas ligadas à Terra, existe um instituto de reencarnação, que é lá que começa o nosso processo reencarnatório. E ele conta que benfeitores amigos, eles sentam conosco, eles nos ajudam a fazer a programação das experiências que vamos vivenciar. Eles analisam quais são as experiências necessárias que nós precisamos para esse aprendizado, para essa conquistar esse progresso, essa evolução, esse passo a mais na nossa evolução, no nosso progresso. Nos conta André Luiz que esses espíritos, inclusive, realizam reuniões não só com os desencarnados, mas também com os encarnados. Porque durante a noite, quando nós estamos dormindo, nós sabemos, o espírito entra em liberdade parcial da alma. E é nesse momento que nós vamos interagir com o mundo espiritual. E os benfeitores que estão fazendo ali a programação reencarnatória para que possamos dar continuidade aos compromissos, eles fazem reuniões conosco para nos alertar, para nos fortalecer, para combater o desânimo, para combater, inclusive, os medos, a insegurança de encarnados e desencarnados. Nesses institutos de reencarnação, é planejado o nosso futuro corpo físico. É desenhado, e André Luiz fica encantado quando ele vê a riqueza dos detalhes que continha nesse desenho que é feito, e André Luiz chama isso de que como parecia um pergaminho, onde o futuro corpo físico ele é delineado com riqueza de detalhes. Além disso, os espíritos benfeitores nos acompanham para o processo da fecundação. Eles vão fazendo a redução do perispírito para que esse perispírito vá tomando, muitas vezes, nem sempre, o aspecto de um bebê. E nós sabemos pela plasticidade do perispírito que isso é possível. E além disso, nesse momento é o momento também que o espírito vai se desligando temporariamente das suas lembranças no mundo espiritual e as últimas experiências reencarnatórias. É a bênção de Deus, é o amor de Deus nos proporcionando começar de novo. E nos conta também que antes mesmo da fecundação, esses espíritos benfeitores que estão acompanhando o reencarne de cada um de nós, eles fazem a entrega desse bebê em espírito para a mãe no desdobramento do sono, à noite enquanto ela dorme. E dependendo, inclusive, da família espiritual que já conquistamos, vários espíritos amigos vêm participar desse verdadeira festa. Após isso, os espíritos se retiram do leito do casal e após a fecunda, após o ato sexual, eles adentram no quarto, no leito lá das pessoas e eles vão ali ajudar o espermatozoide a fecundar o óvulo. E olha que lindo, nesse caso da história
do Segismundo, que muitos de nós conhecemos. O instrutor de André Luiz é o Alexandre. E o Alexandre toma a posição como que do líder da equipe que vai ajudar nesse processo reencarnatório. E ele observa os espermatozoides para avaliar qual desses espermatozoides tem a carga genética mais adequada para fecundar o óvulo e auxiliar a formar aquele corpo que foi planejado no mundo espiritual. E quando ele identifica esse óvulo, ele potencializa esse espermatozoide. Esse espermatozoide dispara em direção ao óvulo e fecunda o óvulo. Após a fecundação, e aí André Luiz fala que é mais ou menos após o espermatozoide penetrar no óvulo, ele, durante mais ou menos, tem uma duração de no máximo uns 15 minutos, é o momento em que esse espírito que está coordenando esse processo, ele faz a ligação do espírito que vai reencarnar com aquele óvulo fecundado. E André Luiz diz que aquilo se transforma numa luz impressionante. E a partir do momento que esse espírito está ligado por um cordão espiritual, por um cordão ali, que é uma extensão ali do perispírito, do espírito, né? A partir do momento que ele está ligado a este óvulo fecundado, este óvulo começa a se, essa célula começa a se multiplicar sob o comando desse espírito. E aí, nesse momento, André Luiz nos conta que esse óvulo, depois abrigado no útero, ele vai se multiplicar de uma forma, aquelas células vão se multiplicar de uma forma tão grande, tão intensa, que nunca mais no nosso corpo físico essas células vão se multiplicar com tanta velocidade. E nos diz ele que os primeiros 21 dias são fundamentais e que muitas vezes eles evitam. Eles tomam um cuidado enorme com essa mãe para que à noite, no desdobramento, no sono, ela não se afaste muito do corpo físico que está em repouso na cama. E que durante esses 21 dias fundamentais nessa multiplicação acelerada das células, ele nos conta que quando deu 21 dias, essa célula já apresentaria, aliás, esse óvulo fecundado, esse ser que já estava ali, esse feto, ele já possui todas as células que vão dar origem a tudo no nosso organismo. 21 dias, 3 semanas. A partir desses 21 dias, durante o sono, se a mãe quiser se afastar um pouco do corpo físico durante o sono, até ela pode. Mas eles tomam conta, eles supervisionam esses 9 meses, essas semanas, eles supervisionam de uma maneira intensa, protegem o lar, protegem as interferências, protegem, inclusive, esse espírito que, às vezes, ele quer desistir. E eles aproveitam as oportunidades que têm para poder magnetizar, fortalecer esse espírito que está coordenando aí a multiplicação dessas células, né? E a gente vai ver que essa proteção intensa, ela continua, mesmo após o nascimento, ela continua e de uma forma muito intensa pelo nosso mentor individual até os 7 anos. Até os 7 anos, e aí a gente se lembra, né? Essas crianças, acho que tem um anjo da guarda ativo. Tem sim, tem sim.
o mentor, aquele espírito mais elevado que nós, que fala Kardec no Livro dos Espíritos, que fala o Evangelho no capítulo 28 da Coletânea das Preces, esse espírito, ele nos acompanha até os 7 anos de uma forma muito intensa, tomando cuidado, nos protegendo. E aí a gente vai ver que se nós pensarmos, após os 7 anos, então ele se afasta? Não. Ele vai nos dando uma liberdade maior de ação ali, dentro das nossas atitudes, das nossas escolhas, do nosso crescimento. Mas sempre que a gente precisa, sempre que existe um perigo maior, sempre que a gente faz uma prece, ele se aproxima de nós. Esses espíritos benfeitores da humanidade nos acompanham por toda a vida. E no processo do desencarne, sempre tem alguém disponível para nos acolher. Mas é interessante lembrarmos que esse processo do desencarne, ele é diferente para todos nós. Ninguém tem o desencarne igual ao outro. Assim também, o processo reencarnatório não é igual para todo mundo. Mas uma coisa é certa, sempre existe proteção. E Kardec, no Livro dos Espíritos, nos fala desses espíritos amigos. E André Luiz fala para nós, inclusive, que sempre existe essa proteção para todos os espíritos. Mesmo aqueles espíritos localizados em regiões muito difíceis do mundo espiritual. E esses espíritos exigem uma proteção muito maior para que o reencarne não seja interrompido pela interferência de muitos outros companheiros dele. Nos dizem os benfeitores que eles podem fazer tudo isso para nos ajudar, mas que quando a mãe desiste, eles se sentem impotentes. E a gente vai ver que essa ajuda, ela existe, inclusive, em todos os processos que eles consideram processos naturais. Às vezes, o espírito reencarna sem ter noção do que está acontecendo. A programação foi feita pelos benfeitores, mas ele não tomou parte. Ele reencarna até de uma forma ali, não sabendo o que está acontecendo, de uma forma, às vezes, até adormecida. Assim como o desencarne tem mil facetas, mil formas diferentes, assim também o reencarne tem as suas diferenciações. E no livro Transição Planetária, Manuel Filomeno fala para nós que esses espíritos que da nova era, que estão sendo convidados por Jesus para virem de outras esferas, encarnar aqui no planeta Terra, estão também precisando de ser assistidos para protegê-los e para que eles possam reencarnar e nos ajudar a conquistar a era da regeneração. Nos diz André Luiz que muitos espíritos de altas esferas, quando encarnam entre nós ou reencarnam entre nós, eles às vezes até dispensam essa ajuda, mas eles sempre aceitam com humildade essa parceria de amor. E naqueles reencarnes mais difíceis, de espíritos mais complicados ali no sentido de estarem muito presos, às vezes, a legiões de espíritos bastante difíceis, eles exigem desses benfeitores espirituais posições que André Luiz coloca como sacrificiais, de uma luta incrível para proteger esse feto na gestação. E aí nós vamos pensando, diante de tanto cuidado, diante de tanto amor, por que que às vezes não dá certo? O aborto espontâneo, por que que às vezes ele acontece? Sem dúvida alguma, nos diz lá o Livro dos Espíritos, que sempre é uma prova para os pais. E aos pais e mães que vivenciaram o aborto espontâneo, a nossa homenagem, o nosso carinho, nosso respeito, nosso amor. Porque o aborto espontâneo, ele acontece independente da vontade dos encarnados. Muitas vezes ele acontece porque o espírito desiste no meio da gestação. Ele desiste. Ele,
Quando ele percebe que está chegando a hora dele assumir compromissos ou dele vivenciar as experiências que ele vai vivenciar na próxima reencarnação, ele desiste. Sempre uma prova para os pais. Muitas vezes é uma prova para o próprio espírito que está reencarnando. Diferentes aí situações podem gerar isso. Mas nós temos que tomar muito cuidado, porque muitas vezes, diante de um aborto espontâneo, nós tentamos adivinhar, entre aspas, né, por que que isso aconteceu. Nós não temos condições de saber isso. Nós não temos condições, só sabemos isso, que é realmente uma grande prova para os pais, que vão precisar recorrer à prece, à confiança em Deus, ao Evangelho no Lar, para superar esse momento. Mas sabemos que nada acontece por descuido de Deus. Existe também esses abortos espontâneos que podem surgir por excessos que talvez a mãe cometa, né? Com excesso de substâncias, com excesso de uma vida de desequilíbrio, de repente ela pode acabar prejudicando aquela gestação. E nós não temos condições de avaliar caso a caso, porque isso está nos desígnios de Deus. Mas, além desse aborto espontâneo que surge, depois dessa programação linda dos benfeitores, para que nós pudéssemos voltar para a escola da vida, para que nós pudéssemos refazer a nossa história, porque nós precisamos valorizar essa vida, por mais difícil que ela esteja, Deus não coloca um fardo pesado que nós não vamos poder carregar. Então, nós precisamos entender, muitas vezes, por que que diante, às vezes, de uma gestação, nós, por vontade própria, nós desistimos dela? E nós sabemos que, no Brasil, as leis humanas permitem esse aborto, provocar esse aborto, em algumas situações, em três mais específicas, né? E dentro dessa visão espiritual da vida, porque quando nós vamos analisar esse tema, se eu achar que a vida começa no berço e termina no túmulo, fica muito difícil entender. Mas se eu for analisar a vida dentro da visão espiritual, que a vida transcende a esse corpo, transcende a essa experiência, que ela começou muito antes desse berço e que vai continuar depois da morte do corpo físico, aí a nossa interpretação, a nossa visão vai ser outra. Aí nós já temos condições de identificar que este processo reencarnatório é fruto de um trabalho lindo, de uma programação divina, que nos possibilita reencarnar, ora como pais, ora como mães, ora como filhos, como irmãos, como sogra, como sogro, como nora, como genros, porque precisamos estar juntos para construir laços cada vez mais próximos de afeto. E dentro desta visão, nós precisamos lembrar que o planeta Terra é um planeta de provas e expiações. Portanto, aqui só reencarnam espíritos que ainda têm muito que aprender, como nós. Podemos contar no dedo os espíritos missionários que encarnaram aqui com a tarefa de mostrar para nós que é possível viver Jesus. Mas a grande maioria nossa é a formada por espíritos que ainda temos muito que aprender. Portanto, tudo que nós fazemos muda com o tempo. As leis humanas mudam com o tempo. As leis humanas no Brasil, elas aprovam o aborto para, no caso do estupro, no caso que a vida da mãe da criança corre risco, e a partir de 11 de abril de 2012, fetos com anencefalia. Nós precisamos, nesse momento, lembrar um pouquinho também da visão da medicina. Porque na década de 70, até a década de 70, mais ou menos, o feto era visto como uma coisa que se desenvolvia. Se ali tinha vida ou não, isso cabia à religião administrar. Mas na década de 70, vários equipamentos
chegaram até a medicina pela misericórdia divina, o aparelho de ultrassom e uma porção de aparelhos que possibilitaram observar o feto dentro do útero. Hoje, até cirurgias são feitas dentro do útero. E dentro desta visão, através desses aparelhos, através do ultrassom, o médico pôde observar que com 12 semanas, esse feto já tinha todo o seu formato, a cabecinha, os bracinhos, as perninhas, se mexia, mexia a mãozinha, mexia o pezinho. E criou-se então a matéria de fetologia, a ciência da fetologia. Porque o médico, diante de uma mulher grávida, ele tem dois pacientes. Ele tem que cuidar dela e tem que cuidar do espírito que está reencarnando. E nós vamos ver aqui, vamos analisar essas situações das leis humanas brasileiras. Kardec pergunta para os espíritos: quando a vida da mãe corre perigo, é permitido pelas leis divinas que aconteça o aborto? E os espíritos respondem que sim, pois é preferível preservar a vida que já existe do que a vida que está em formação. E aí nós podemos incluir, sem dúvida, o caso dessas nossas irmãs que com 9, 10 anos, ainda com o corpo em formação, estão aí apresentando incluídas no processo de gravidez. E a ciência detectando que aquele corpo ainda não está pronto para que o útero acompanhe essa gestação. E nós precisamos então entender que para as leis divinas é sempre possível preservar a vida da mãe em favor da vida da mãe em detrimento da vida que se forma. Mais importante a gente lembrar que isso é uma decisão que cabe à mãe, ao pai. Cabe a eles. Que ninguém influencie, mas que eles reflitam sobre isso. Nós precisamos também lembrar que as leis humanas brasileiras permitem o aborto em caso de estupro. Sem dúvida, um ato de violência dentro das possibilidades mais cruéis. Mas nós precisamos pensar, não foi aquele bebê, aquele espírito que praticou o crime. Ele também é vítima. Nós sabemos que talvez para a mãe não seja fácil para ela cuidar desse bebê, porque as lembranças podem ser muito cruéis. Mas aquele bebê é vítima. Ele também não tem culpa. Vamos levar essa gravidez à frente e entregá-lo para uma adoção. Para que, inclusive, a cena ao estupro também não acumulemos as lembranças que podem ser extremamente negativas desse aborto. Muitas vezes as leis divinas também estão, e as brasileiras estão aprovando o aborto dos anencéfalos. E aí nós precisamos lembrar que em 2005, a AME Brasil, Associação Médica Espírita do Brasil, fez uma carta de princípios em relação a isso, em relação, inclusive, aos bebês que nascem, que estão sendo gerados e que possuem má formação. Nós sabemos que esse corpo físico, como eu disse, ele foi planejado no mundo espiritual. Por razões que desconhecemos e que não podemos julgar, nem tentar analisar, somente orar, vibrar. Vibrar por eles, por esses nossos irmãos. Ele, por algum problema, por alguma situação, por alguma fragilidade do passado, ele necessita reconstruir o seu perispírito. Joana de Ângeles, na noite que antecedeu a aprovação pelo STF desta lei, ela deu uma mensagem dentro da Mansão do Caminho. E antes dessa lei ser aprovada, dizendo que
Nós precisamos preservar a vida. Onde e como ela se apresente. E nós precisamos, inclusive, entender que ali existe a vontade de Deus. Que esse espírito, ele talvez precise viver, sentir o afago da mãe, o afago do pai, o carinho dos pais, para poder estimular o ânimo, a coragem, a reconstrução da sua história. E lá no Livro dos Espíritos, na pergunta 360, Kardec pergunta para a espiritualidade: é racional ter pelos fetos o mesmo respeito que se tem pelo corpo de uma criança que já está aí vivendo, reencarnada? Então, como nós devemos, qual deve ser o nosso sentimento para com o feto em formação, seja ele como estiver, esteja ele como estiver? E os benfeitores respondem: em tudo isto, vede a vontade de Deus e a sua obra, e não trateis levianamente as coisas que deveis respeitar. Por que não respeitar as obras da criação, que às vezes são incompletas pela vontade do Criador? Isso pertence aos seus desígnios, que ninguém é chamado a julgar. Nós não temos condições de analisar o amor de Deus por todos nós, quando a dor chega, quando o problema chega. Portanto, para esses espíritos que estão reencarnando, trazendo consigo já esta má formação, nós precisamos respeitar e deixá-los viver nesse for por um dia, um ano, 2 meses. Nós lembramos sempre que nós falamos isso, que na Grécia Antiga, de Esparta e Atenas, na Roma Antiga, no nazismo de Hitler, os espíritos, os bebês que nasciam com má formação, eram sacrificados. Nós precisamos pensar nisso. Eles não entendiam. E a formação, a transcendência da vida. Hoje nós já sabemos, isso é muito importante. Eu costumo dizer que essa palestra sobre gestação, aborto, eu já fiz tantas vezes na vida, né? E eu acho que se eu não fiz nesta encarnação, não vivenciei o aborto, mas com certeza devo ter vivenciado em outras reencarnações, e Deus me permite, nesta reencarnação, defender a vida, o direito de viver. E nós precisamos lembrar que também, em outras situações, muitas vezes, nós não estamos aqui para combater bandeiras ou para levantar bandeiras, nós estamos aqui para passar a visão da doutrina espírita sobre esse assunto. E muitas vezes nós alegamos que é um direito da mulher que ela opte ou não pelo aborto. Sem dúvida alguma, somos livres para escolher. O livre-arbítrio é dado a todos nós. Nós somos livres para decidir se queremos ser pais e mães ou não. Mas precisamos ficar atentos para tomar essa decisão antes da fecundação. Porque a partir do momento que o espermatozoide fecundou o óvulo, o espírito já está ligado àquele óvulo fecundado. Ali já existe vida, e não é a nossa vida. Nós não estamos mais decidindo sobre a nossa vida, mas sobre a vida de um outro ser, que segundo a pergunta 880 do Livro dos Espíritos tem o direito de viver. Muitas vezes nós pensamos que uma gravidez ela chega numa hora inconveniente, numa hora em que perdemos o emprego, numa hora em que a situação está muito difícil. Nós sabemos que são situações muito doloridas, mas não podemos acumular mais dor no nosso caminho. Nos unamos em prece a Deus. Vamos trabalhar aí a confiança de que portas vão se abrir, que nós vamos conseguir.
E se quando nós decidirmos levar essa gravidez em frente, nós vamos ter a certeza que não estamos sozinhos. Estamos amparados. Esse povo bonito que nós falamos agora, esses benfeitores da humanidade, esses espíritos nobres que tomam conta dessa gestação, eles vão nos ajudar. E cada um de nós tem a sua história, seus compromissos, suas lições para fazer, para refazer, seus afetos ou desafetos para reencontrar. Então, nós precisamos lembrar sempre disso, que a doutrina espírita, ela traz uma visão diferente da vida. Ela traz a visão que transcende, que nos mostra que cada um de nós tem uma história linda. E que não importa o que nós fizemos no passado. Uma das coisas mais lindas em Jesus é justamente que ele nunca ficou nos acusando, apontando o dedo para as nossas fragilidades e os nossos erros do passado. Não importa o que fizemos no passado, porque Deus nos permite todos os dias recomeçar. Deus nos permite trazer de volta para a nossa vida a presença do amor, equilibrar a nossa balança divina com atitudes no bem, realizando coisas boas, trabalhando pelo próximo, ajudando as pessoas. Todos nós temos deslizes graves no passado e todos nós estamos aqui para repará-los. Se foram, se você já vivenciou um aborto nesta encarnação, não foi espontâneo, foi provocado, vamos lembrar que até aquele momento você não sabia de tudo isso. Convido vocês para lerem lá no Livro dos Espíritos, quando Kardec fala sobre o aborto, convido vocês para lerem esses capítulos 12, 13, 14, 15, lá do Missionários da Luz, aquela beleza de informações que nós temos ali. Para que você entenda que a partir do momento que eu conheço, que eu sei, agora, as minhas escolhas têm outro peso. As escolhas que fizemos quando não sabíamos, elas têm um peso. A partir do momento que eu sei, as escolhas terão outro peso. Então, que nós saibamos escolher na vida. Se diante da nossa situação, diante dos nossos compromissos, diante da nossa vida, dos compromissos que assumimos aí na espiritualidade, nós possamos sempre nos ligar à prece, a Deus. A prece é algo que nós ainda não conseguimos valorizar direito, mas é, sem dúvida alguma, um recurso poderoso. É Deus se comunicando conosco, porque Deus fala no silêncio. Faz o seu evangelho no lar, leva Jesus para dentro da sua casa. Pede a ele a força, a coragem, o ânimo para reconstruir a história, para refazer, para vencer os desafios. Que Jesus nos abençoe nessas nossas conquistas. Que assim seja. Eu confesso que eu estava aqui querendo que não acabasse. Porque é realmente maravilhoso a gente poder sintonizar contigo com as expressões do alto, né? Porque, de um modo geral, né, Vera, isso é uma coisa que eu, numa certa oportunidade, eu ouvia o próprio Divaldo comentar. Dizer o habitual é um desafio. Dizer aquilo que é inabitual, ou seja, que poucas pessoas comentam, é um desafio maior ainda. E eventualmente, trazer assuntos habituais e inabituais que, de alguma maneira, dialogam com o status quo da sociedade, né? Ou seja, não é senso comum, mesmo entre nós, os espiritistas, ou aqueles que nos assistem, que não necessariamente são obrigados a esposar da ideia do espiritismo, mas essa live aqui é uma live pública, né? Estamos publicando para a internet mundial. Então, dizer essas coisas como você
colocou muito bem, com assertividade, de maneira a abraçar todos os corações que nos assistem, é um desafio muito grande. A gente fica assim, ficou vibrando contigo, acompanhando o diálogo, a linha de raciocínio, e ao mesmo tempo muito contente, muito feliz. A gente tem várias perguntas aqui, Tavera, que a Regina já separou, ela me pediu, inclusive agora, nesse exato momento, para que nós agradecêssemos a todos os internautas. Eles postaram várias questões, a Regina está fazendo a separação dessas perguntas para a gente ir trabalhando contigo na noite. É, eu vou iniciar, porque eu também sou filho de Deus, então eu vou fazer as minhas que eu separei aqui em cima da tua fala, observações que eu entendo que vale a pena a gente voltar com elas, né, em cima do teu próprio verbo, por sinal muito assertivo. Eu sempre gosto de dizer isso. Tem um determinado momento no teu discurso, na forma como você traz o conceito doutrinário, abraçando a gente, né, que você fala justamente dessas questões do aborto espontâneo, e me lembrou também, você comenta dos nasce-mortos, né? Eu me lembro de quando eu era adolescente, eu participei de uma atividade na casa espírita que eu frequentava, e um companheiro, a esposa dele, né, era o primeiro filho, aquela expectativa toda, então a casa espírita, todo mundo vibrando, aquela alegria pelo fato da família estar crescendo, estar ampliando, e no dia do nascimento do bebê, era uma menina, né, seria uma menina, ela, na verdade, não foram complicações no parto, ela nasceu morta, né, quer dizer, não veio à luz com vida. E isso eu percebi no casal, eu contava ali uns 17, viu, Vera, para 18 anos de idade, e o impacto emocional que me causou na alma foi muito grande, porque a gente sai de uma esfera, e aí aqui talvez seja a reflexão que eu entregue para você, a gente sai de uma esfera um tecnicista, porque eu sempre digo isso aqui no canal, né? Eu sou espírita de berço, mamãe fazia palestra comigo na barriga. Então a gente sai de uma visão tecnicista e entra num aspecto humano. A gente sentiu a dor daquelas pessoas. E quando a gente visita essas questões, parece que nós, os espíritas, temos sempre frases muito prontas para esse assunto, e a gente perde um pouco o olhar humano, o olhar do afeto, o olhar do acolhimento. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre esse assunto, porque você tocou nesse aspecto, né? Será que nós, assim, estamos, a propósito de conhecermos o Espiritismo, a gente está pesando aquela balança da feira muito para o lado tecnicista do processo? Olha, Marcelo, é o seguinte, quando essas pessoas nos procuram, até dentro da Casa Espírita, no nosso atendimento fraterno, ou na Federação nós temos uma assistência maravilhosa, que nós tivemos a oportunidade de participar da fundação dela, da abertura dela, uau, no ano de 1999, nossa, né? Algumas décadas. E nós percebemos que é uma assistência que chama consolo. E quando nós acolhemos essas pessoas, ou elas se aproximam de nós, a primeira coisa que nós temos que fazer é silenciar. Porque é uma dor muito intensa. É silenciar, é abraçar, é não despejar a doutrina espírita em cima dela, não. Isso não vai consolar. O que vai consolar é o amor. Ela precisa até de um tempo de acolhimento, eu me lembro agora, lembra do doutor Bezerra, quando aquele homem procura e pede auxílio, o doutor Bezerra não tinha como ajudar e dar um abraço? Eu só tenho esse abraço? É aquilo, sabe? Eu falo sempre, eu penso assim, quando eu estou recebendo essas pessoas, ou quando alguém vem com uma dor assim, eu penso assim, meu Deus, é o abraço do Bezerra, porque eu quero que ela sinta-se dividindo a dor comigo. A primeira coisa, o respeito por essa dor. Não despejar a doutrina espírita em cima dela. Ela vai precisar de um tempo para isso. Ela precisa de um tempo, e é impressionante como, quando ela começa a fazer prece, quando ela começa a fazer evangelho no lar, quando ela começa a fazer uma boa leitura, ela começa a ter condições de ir assimilando
que ali não existe um castigo, uma punição, não é nada disso. É uma prova gigantesca para os pais, com certeza. Mas existe um porquê por trás disso. Ah, mas qual? Às vezes eles querem, né, que a gente diga por que aconteceu. Não sei. É. Não sei. Como é que eu posso falar para ela assim? Olha, foi o espírito desistiu. Não, é uma prova para você. Não, é uma interferência. Não posso. Não sei qual foi a história. A única coisa que podemos fazer nessa hora é a prece, a oração, o acolhimento, sentir que estamos abraçando essa pessoa. E às vezes o silêncio é nesse abraço fala mais que muitas palavras. Vera, a gente. A Regina está aqui no background, diga, meu bem. Tem mais 12 Ela me falou o seguinte, Vera, para a gente se preparar aqui, porque nós temos mais de uma dúzia de perguntas. Como você já sabe, está acostumado entre nós, né? Eu não Não tem mando nada aqui, problema, eu que a sou só gente, o papagaio, Marcelo, que a é. gente possa ser útil, levando a visão espírita. É uma coisa que nós temos muito que tomar esse cuidado, não levar a nossa visão particular, o nosso entendimento sobre aquilo, mas aquilo que a doutrina nos ensinou a refletir, porque a doutrina espírita é fé raciocinada, o conhecimento vem e aí você reflete sobre as situações do nosso dia a dia, né? Ótimo. A Luciana foi um dos primeiros comentários que a gente queria até destacar aqui, viu? O nome dela é Luciana dos Santos Brites. Ela escreveu assim: esta semana, num grupo do WhatsApp, eu comentei sobre isso. Então, ela escrevia durante a sua fala, né? Tive uma gestação de alto risco, mas eu resolvi por optar pela minha filha. E daí o thumbzinho, a mensagem, a fotinha que aparece no WhatsApp, no, na mensagem que ela escreveu, assim: hoje estamos nós duas juntas e ela está com 13 anos, né? Ela disse sim para o amor. É uma história de Emocionante. vida que a gente queria dividir aqui, uma internauta, a Luciana, viu, Luciana? O nosso carinho, a nossa reverência, porque a gente sabe educar um filho. Já é uma atividade muito desafiadora e ele já começa entre nós com o desafio da própria gestação, então realmente você está duplamente de parabéns. Eu tenho uma tese, viu, Vera? Eu digo que o homem, quando ele evolui bastante, ele já pode reencarnar mulher, dá certo? Mas isso a gente deixa para uma outra live. Eu acho que quando Regina. a gente quer progredir mais rápido, porque a mulher faz um monte de coisa ao mesmo Ao tempo. mesmo tempo, eu digo isso no trabalho. Bom, a Sirene, ela diz o seguinte para a gente, faz uma pergunta, né, a Sirene Silva, e é uma pergunta bem oportuna e muito impactante. Essa preparação, quer dizer, a preparação do processo reencarnatório foi nesse momento, né, também acontece quando a gestação é fruto de um estupro? Olha, Marcelo, realmente nessas situações a gente lembrar que ninguém reencarnou para praticar um estupro. E quando acontece a gestação através do estupro, esse espírito, essa gestação, esse cuidado sempre foi tomado. Essa gestação teria que acontecer. Se aconteceu através desse estupro, por motivos que desconhecemos e que não podemos ficar tentando adivinhar quais foram, ela com certeza teve esse cuidado. Ela teve cuidado para essa diminuição do perispírito, esse cuidado agora, quando o óvulo vai ser fecundado pelo espermatozoide, os 21 dias, eles vão tomar conta dessa mãe, porque são dias muito delicados em que eu fico encantada quando eu leio lá que André Luiz fala assim: nunca mais o corpo humano vai multiplicar as células da mesma intensidade e rapidez como nesses 21 primeiros dias. E os benfeitores estão ali tomando conta. Porque o fato de ter acontecido o estupro está ligado à história dessas pessoas. Mas todo mundo, todos nós temos uma história.
Independente da nossa história, a proteção divina sempre existe para que o processo reencarnatório aconteça. A gente tem uma engenharia social divina, né? Que a gente fica realmente buscando pivotar, né? Marcelo, só uma coisinha, pegando um gancho com aquela que você disse, com aquele primeiro depoimento que foi colocado aí, que ela levou à frente a gravidez, A e hoje Luciana, a Luciana. e nós conhecemos casos, inclusive muitos, a gente, por causa do atendimento fraterno na federação e dos alunos e dos assistidos, que muitas mulheres que vivenciaram o estupro decidiram levar à frente a gravidez. Ah, vou ter e vou adotar. A hora que o neném nasceu, não deu para adoção. E hoje, muitas Olha. vezes, alguns tempos depois, algum tempo depois, esse bebê, essa criança, se torna a alegria da família e muitas vezes até o sustento da família. Não, tá, fica aí a mensagem. Regina, pode soltar a próxima, é do Eduardo Lima. Ele diz o seguinte: Vera, gostaria de saber se for possível, é claro, que neste departamento, onde é feito toda a programação de um espírito para reencarnar, esses irmãos são escolhidos de acordo com suas experiências. Quer saber um pouquinho como é que funciona, né? Olha, André, ele está falando dos benfeitores que trabalham nos institutos de reencarnação, De né? reencarnação, quando você cita aquela parte. Olha, o André, foi ótimo ele fazer essa pergunta, porque o André Luiz, ele fica encantado com a especialização desses espíritos. E nós sabemos, está lá no livro Desobsessão, o André Luiz fala para nós que os benfeitores da humanidade estudam sempre. E que é imprescindível que nós, que tentamos trabalhar com eles, estudemos também. Então, André Luiz fica encantado lá nesses institutos com ele chama de engenheiros espirituais da genética. Mas ele fica Olha. encantado com a especialização. Um cuida disso, o outro cuida daquilo, outro cuida do outro setor. É algo assim, maravilhoso de ver, porque não são espíritos despreparados que vão fazer isso. Tanto é que eles fazem uma parte e outras equipes continuam. Você vê, vem uma equipe para fazer a fecundação, vem uma equipe para cuidar, tem um mentor que cuida até os 7 anos e depois nos acompanha meio à distância, mas nos acompanha. Então, dependendo da fase da nossa vida, né? Nós vamos recebendo ajuda de espíritos que têm aquela condição de ajudar. E a gente vê muito isso. E na federação, por exemplo, nós temos as assistências especializadas em determinadas dores. Então, para atendimento à dependência química, para o consolo que eu falei, para assistência à família, para depressão, esquizofrenia, bipolaridade. Quer dizer, esses espíritos que trabalham nessas assistências, eles se prepararam. Eles estudaram, eles se prepararam para saber ajudar essas pessoas. Se a gente Sabem estuda aqui, aonde né, Vera? atuar. Se a gente estuda aqui, eles também. E, aliás, muito mais, né? Humberto de Campos fala isso para nós lá no prefácio do Boa Nova, né? Que nas escolas do mundo espiritual, né? Então, é muito importante a gente respeitar. E ele fica encantado que ele diz assim, que ele nunca poderia imaginar o trabalho anônimo, silencioso, invisível aos nossos olhos, desses benfeitores. Olha, Eduardo, fica aí a resposta para você. Regina vai soltar a próxima aqui, porque são muitos internautas. A Ana Maria Mota, ela pergunta o seguinte: na verdade, eu acho que ela faz uma colocação aqui. Gostaria de saber como a doutrina espírita analisa a gestação na fertilização in vitro. E também ela é um chiclete. Sabe aquele chiclete Plock, que são dois sabores e um só? Então ela faz duas perguntas numa só, né? Ela quer saber sobre a gestação na fertilização in vitro e também sobre a questão da barriga de aluguel. Esse óvulo fecundado, né, ele vai, inclusive o Divaldo Pereira Franco fala sobre isso, a doutora Marlene Nobre falou Nobre. sobre isso, a Ame, se a Ana quiser, ela pode entrar lá no site da Ame,
tem uma carta de princípios muito linda que eles fizeram nesse congresso que eles fizeram em 2005, explicando com mais detalhes sobre isso, e é a palavra de homens da ciência explicando. E Divaldo Pereira Franco também fala um pouco sobre isso, quando ele diz que esses óvulos fecundados, eles podem ter ali, sim ou não, espíritos ligados a eles. E quando eu li isso, eu lembrei do coma, porque quantas pessoas ficam meses, anos em coma? O espírito está ligado àquele corpo imóvel, que está ali numa situação sem movimento, está ali em coma. E isso pode acontecer. O espírito pode ter liberdade para se desligar, nos diz a doutrina, né? Ele pode ter liberdade para se desligar daquele corpo e vivenciar a sua vida espiritual, permanecendo aí com o cordão ligado ao corpo que está em coma, ou ele pode ficar aprisionado ali, dependendo da situação dele. No caso do óvulo que está ali fecundado, ele pode ter ou não espíritos ligados a ele. Como saber? Não temos condições de saber. Portanto, respeitemos esses óvulos fecundados congelados. E a gente lembrar que essa barriga de aluguel, olha, se nós pensarmos friamente, né, Marcelo? Essas mães, de algum modo, estão possibilitando irmãos nossos de voltar. É lógico que a intenção delas pode não ser o amor, pode ser por outros interesses. Isso não nos cabe julgar. Isso as leis divinas vão analisar. Mas uma coisa a gente sabe: um espírito vai voltar através dela, ter a oportunidade de ser amado, ser criado. Então, o importante é a gente não ficar julgando as pessoas, deixar que cada um de nós tenha o seu tempo de despertar, de amar, de aprender a amar, de fazer suas escolhas, e que a gente não fique julgando as pessoas, né? Não conhecemos suas histórias. Então, respeitemos. Ana, fica aí o recado, a mensagem carinhosa da Vera. Regina, pode colocar a próxima, é do Daniel Rosa. Estamos entre flores, viu, Daniel? Daniel Rosa de Assis. Ele pergunta assim: professora Vera, isso, porque a nossa livre é uma das Quem nossas dera! livres docentes aqui, viu? Eu sou professora de história só. Opa, viu? Ele acertou, ele é bem perspicaz, o Daniel, viu? Bom, professora Vera, no que você explanou magnificamente, olha, de modo magnífico, magnificamente, não se pode ser imediatista no mecanismo reencarnatório, como com nossos, né, entes e conosco, como espíritos em aperfeiçoamento evolutivo, quer dizer, ele faz essa pergunta, né? Se a gente não nos reservaríamos o direito, né, de não sermos imediatistas, né, nesse processo de mecanismo reencarnatório. Acho que essa que é a pergunta que ele faz aí. Confesso que eu não entendi muito bem a pergunta. Se você puder me ajudar, Claro. não se pode ser imediatista no mecanismo reencarnatório com Com nossos entes e conosco, como espíritos de aperfeiçoamento evolutivo. Será que ele está perguntando assim dos compromissos, alguma coisa assim? É, eu acho que é no que diz respeito ao julgamento, né? A gente faz uma, de repente, em função do mecanismo reencarnatório, então a gente já acha que a sogra veio para poder fustigar o nosso destino, a gente já acha que aquele filho está colocado ali porque é o entrave, que é o na Entendi. anterior. Essa leitura, né, às avessas que às vezes a gente faz do mecanismo reencarnatório, eu até me servi, talvez facilite, tá? Eu peguei uma das suas abordagens, né, que você cita, na verdade, que a reencarnação é um recomeço, né? É uma tentativa de nós começarmos na lição da vida, dando-nos Deus uma nova oportunidade. Então, nessa perspectiva,
reencarnar é vivenciar o amor de Deus. Mas a gente acaba fazendo uma leitura de que a reencarnação, a gente veio aqui para pagar, né? Usa um pouco dessa expressão contábil, né? Ah, eu acho que deve ser nesse sentido aí que ele está querendo falar, viu? Tá, se for nesse sentido é muito lindo, porque nós viemos aqui para aprender a amar, né? E quando os benfeitores, eu sempre imagino assim, nós sentados lá na espiritualidade, em algum canto, né? E sentado com esses mentores, e eles fazendo essa programação reencarnatória. O núcleo familiar, as experiências, a profissão, existe um determinismo para isso? Não, lógico que não. O único determinismo é que você em algum dia vai reencarnar, porque você vai progredir e vai desencarnar. Mas, nós pensarmos que os benfeitores nos ajudam a colocar na nossa história, na nossa reencarnação, aquilo que nós teremos condições de fazer. E, inclusive, de colocar no nosso caminho os recursos para que nós possamos realizar aquilo que assinamos com letras de ouro no mundo espiritual. Então, nós percebemos que, às vezes, nós voltamos... Ah, eu tive um caso de um divórcio. Ah, na próxima eu vou ter que reencontrar porque eu preciso quitar essa minha conta. Não, pode ser que na próxima eu volte como filho, como pai, como irmão, como irmãos. É um bônus, né? No lugar de pagar, como sogro, como sogra, como nora... né? Minha nora e meu genro são maravilhosos. Então, a gente percebe que existe uma programação. Nós nos revezamos no palco da vida para que possamos ir aprendendo a desenvolver as diferentes formas de nos amar, de nos perdoar, de nos tolerar. A princípio é tolerar, depois vamos aprendendo a conviver bem. E o amor, esse sentimento, é o ápice desse relacionamento, né? Fica aí a resposta. Espero que o Daniel tenha acertado, que a gente tenha acertado aí na questão. Bom, se lá eram rosas, aqui é a Rose. A Rose Costa pergunta o seguinte, olha. Preciso repassar sobre o aborto. O que acontece espiritualmente com as mães que praticam este ato? Para a mãe e o feto. Kardec pergunta isso para a espiritualidade. O que acontece com o espírito que teve a sua reencarnação interrompida? E os espíritos respondem só assim. Uma nova programação a ser feita. Uma nova programação. Se ele talvez aí tenha... carregue alguma mágoa. Vamos orar, vamos fazer uma prece. Porque... De repente, ele está indo, dentro dessa colocação de Kardec, ele está indo reconstruir a sua história, vai arrumar um outro núcleo familiar, fazer uma nova programação para um novo corpo, dentro da genética dos pais que ele vai reencarnar, né? E para a mãe, é lógico, gente, nós vamos responder pelas nossas escolhas, a cada um segundo as suas obras. Mas Deus não vai nos punir, é aquilo que a gente colocou lá. Ele vai nos educar, sempre. Ele usa recursos que, às vezes, nós não entendemos para nos reeducar. Yeah. Às vezes, nós ficamos na dúvida e falamos, mas por que Deus fez isso comigo? Não, ele está nos educando, nós temos que entender assim, para quê? O que é que eu tenho que aprender com essa dor? O que é que eu tenho que aprender com essa situação? Porque nós somos herdeiros das nossas escolhas. Hoje, nós estamos semeando para a semana que vem, para o mês que vem, para a próxima reencarnação. Então, para o feto, para o espírito reencarnante, vai ter que recomeçar. E que ele tenha aí compreensão, perdão, tolerância, e recomece sempre esse processo. E para a mãe, Deus com certeza dará novas oportunidades para que ela refaça essa lição, essa fragilidade, né? Todos nós temos esses momentos e Deus, na sua misericórdia, está sempre nos ajudando a reconstruir a nossa história. Rose, está dada aí a mensagem de carinho da nossa Vera. Regina, pode soltar a próxima pergunta, que é a da Lívia. Lívia Nascimento. E ela pergunta assim, e quanto à ligadura e à vasectomia, quer dizer, os mecanismos que impedem, né, o processo da reprodução e da fecundação?
E ela coloca aqui a pílula anticoncepcional e a pílula do dia seguinte. É muito boa a pergunta. É porque, desculpa, em 35 minutos a gente não consegue falar de tudo, ainda bem que tem as perguntas, né, Marcelo? É, mas a gente pensar o seguinte: em que momento os espíritos nos informam, os benfeitores da equipe Verdade nos informam, que acontece a ligação do espírito com o início do corpo, no momento ali da fecundação? Então, quando o espermatozoide perfura o óvulo, imediatamente é criado um cordão fluídico, que é a extensão do espírito reencarnante, que vai ficar ligado àquela célula que começa a se reproduzir. Todos os métodos, nos diz inclusive essa carta de princípios da AME Brasil, todos os métodos que forem utilizados antes desta fecundação, são escolhas. Não está havendo ali um aborto, porque o óvulo não foi fecundado. Agora, quanto à pílula do dia seguinte, eu gostaria de ler um alerta da doutora Marlene Nobre, uma homenagem para essa mulher que falou a vida inteira, né, defendeu a vida e que escreveu coisas lindíssimas. Ela diz assim: a pílula do dia seguinte é abortiva. A quantidade de substâncias que a mulher tem que tomar é muito grande. E ela é muito corajosa se está tomando esta pílula, porque as mulheres não têm muitas informações de pesquisas que poderiam ou deveriam estar sendo feitas para saber qual a repercussão dessa quantidade. E ela diz: nós, da AME, somos contra a utilização desta pílula, muito simplesmente porque ela impede a clivagem, quer dizer, impede a divisão da célula ovo fecundada, a célula fecundada, o óvulo fecundado. Ela não impede a fecundação, porque ela não impede porque a fecundação se dá desde minutos até algumas horas após o relacionamento sexual. Além do que, é muito difícil você determinar em que ponto do ciclo menstrual a mulher está. E tem uma mensagem de Divaldo que diz assim: a concepção dá-se no momento em que o espermatozoide penetra no óvulo e começa a viagem do ovo na direção da implantação na intimidade uterina da mulher. Qualquer recurso, Divaldo Pereira Franco falando, Prêmio Nobel da Paz. Qualquer recurso após a fecundação que vise eliminar a vida, para nós espíritas, é um aborto. A pílula do dia seguinte, que impede a continuação do processo da fecundação, é um mecanismo de destruição da vida, portanto, abortivo. Então, tudo que nós fizermos para evitar que essa fecundação ocorra antes, são escolhas nossas. Agora, o problema do aborto é a partir do momento que o óvulo é fecundado. Ali já tem vida. Muito bom. Seria, olha, Vera, fica até a dica aí para nós, né? Uma outra live só para a gente poder tratar dessas questões, porque realmente é um volume enorme de informações e a gente acaba entregando aqui para o nosso internauta que faz a pergunta de coração e genuína. E eu fico imaginando bom, vou falar de mim, né? Uma certa agonia no bom sentido da palavra, porque a gente quer entregar boas respostas num curto espaço de tempo, né? Mas fica a eternidade, como nos diz Emmanuel, é o nosso grande advogado de defesa ou de acusação, depende de como é que a gente gerencia o tempo. Falando do nosso Deus Cronos, viu, Lívia? A gente vai partir aqui para uma próxima pergunta que a Regina já vai soltar aqui, que é do Ricardo. O Ricardo pergunta assim: o que pensar do argumento de que o aborto provocado acontece independentemente da legalização ou não? E que legalizar evitaria a morte de mulheres que abortariam em condições, terríveis. Aqui é um pouco do efeito pela causa, né? Aí nós teríamos que pensar nas medidas
que nós, humanidade, precisamos tomar em relação a esse assunto. Enfrentar esse assunto com a visão espiritual da vida. Esclarecer as pessoas. Por isso que eu acho que nós, espíritas, nós temos que ocupar a tribuna para defender a vida. Eu costumo dizer, a doutrina espírita defende a vida, onde e como ela se manifesta. É, nessas situações dessas pessoas, são escolhas que essas pessoas fizeram. Ah, mas a vida dela é impossível nesse momento ela poder criar essa criança. Coloca para adoção, dá para adoção. Tem filas de irmãos nossos que querem cuidar de crianças recém-nascidas. E se elas entrarem nesses programas de amparo a essas pessoas, com certeza tem por aí muitos recursos para dar amparo financeiro, inclusive, para essas pessoas, para que elas possam levar à frente. E se ela detectar, não posso, não tenho condição nenhuma de criar essa criança, vamos entregar para adoção. Muito bom colocado, Vera. Muito bom. E vamos também pensar, esse é um assunto que não pode ser tratado à luz da religião somente, mas à luz da vida. A religião é nossa consequência do conhecimento da vida. Quando nós entendemos a vida, entendemos a beleza que a vida tem, nós entendemos Deus. Então, nós precisamos realmente vibrar para que as campanhas elas sejam para esclarecer as pessoas sobre a utilização da energia sexual, sobre o respeito a si mesmo, sobre o respeito ao outro, o que é uma gestação. Existe uma programação? Tem espírito cuidando aí? Lógico que tem espírito cuidando dessa bebê que vai reencarnar. É lógico. André Luiz pergunta para o Alexandre, e o Alexandre fala para ele, em todos os processos reencarnatórios na Terra, existem equipes de espíritos nobres cuidando desse processo reencarnatório. Tá feita aí, Ricardo, a reflexão da nossa querida Vera. A Ali Lima pergunta assim: quando você engravida e sabe que quem tem que. Como é? E sabe que quem vem através de mim como é que é? Bem resolver seu vem resolver, né? Seu karma com o pai. Eu soube que era apenas um elo de ligação e fui violada, mas nunca falei para minha filha. Fiz bem. Ali, vou dizer uma coisa para você. Uma gravidez, um núcleo familiar desse, não tem vítimas. É um núcleo de pessoas que se reencontram. Se as dificuldades maiores estão no relacionamento da filha com o pai, ali o compromisso é maior. Mas todos estão interligados com a sua história. Todos nós temos aí, ligações com essas pessoas. Não caímos de paraquedas dentro desse lar. Nós temos aí alguma ligação, alguma interferência nessa história, que agora a misericórdia divina nos proporciona estarmos juntos. E você, se já percebeu que existe essa dificuldade enorme, e já conhece a doutrina espírita, está ali como pacificadora. Pacifique o seu lar. Se ligue à oração, a Deus, ao Evangelho, e vibre por essas pessoas. Jesus conta conosco para sermos pacificadores. Pedro, pacifica as minhas ovelhas. Recado foi para o Pedro? Lógico que não. Para todos nós, onde estivermos. A última pergunta, que é da Benigna, está sempre com a gente aqui no nosso canal, é uma companheira muito querida, lá de Santa Cruz, no Rio de Janeiro. Ela pergunta assim: o espírito que retorna pode obsidiar a mãe por um processo de inconformismo? É lógico que esse espírito vai ficar triste pelo planejamento ter sido interrompido. E aí entra o comportamento nosso de encarnados em relação aos desafetos que deixamos no mundo espiritual.
Eles nos procuram. Mas se nos encontram, trabalhando no bem, se nos encontram, não vou pensar isso não está me fazendo bem, isso me faz sofrer. Se nos encontram, tentando ser pessoas melhores, se nos encontram, fazendo um evangelho dentro do nosso lar, fazendo uma prece todos os dias, vibrando nesse momento da pandemia, vibrando para que a humanidade tenha força, sabedoria, ânimo para passar por esse momento. A sintonia vibratória não acontece, porque ele está falando de um degrau e nós estamos no outro. E oremos por ele também, para que ele nos perdoe, porque a vida vai dar a oportunidade da gente se reencontrar. E é muito importante que a gente já vá trabalhando esse afeto, tirando do nosso pensamento, do nosso sentimento, qualquer medo, insegurança, não. Teremos novas oportunidades, né? Então, o amor cobre a multidão de pecados. Que maravilha, Benigna. Está aí dada a resposta da nossa Vera. A Regina, viu? Ela está no background aqui me dizendo que parece que tem mais uma. É, na verdade, como é, meu bem, tem várias, né? Mas ela disse o seguinte: mas essa é importante. Ela faz um garimpo ali, né? E tira as pepitas de ouro, viu? A Maria. Nome de minha avó. Ela pergunta assim: eu perdi dois meninos gêmeos com 27 semanas. Foi muito difícil aceitar. Logo porque um dos bebês faltava partes fundamentais. Tudo isso foi uma prova para mim e o pai dos bebês. Você veja que são perguntas assim. Que são feitas pela alma, né? E a gente abraça a Maria nesse momento, né? A gente abraça a Maria, ao pai, ao seu esposo, e sem dúvida, Maria, uma prova grande. Mas gostaríamos de lembrar Joana de Ângeles, lá no livro Após a Tempestade, quando ela nos ensina que ali existe vida. Essas crianças, eles estavam num processo, por motivos que nós não conhecemos e também não vamos julgar, eles estavam reconstruindo a sua história. Às vezes reconstruindo até o perispírito que não souberam, ou um corpo físico que não souberam valorizar muito, porque isso acontece com todos nós, às vezes não respeitamos os limites do nosso corpo físico. E vamos responder por isso? Então, é realmente uma situação muito difícil, mas Deus não dá essas provas para espíritos que não sejam valentes, fortes, amorosos e com condições de superá-las. Então, foi uma prova para vocês e vocês ajudaram com certeza muito esses dois espíritos, para que eles pudessem iniciar a reconstrução da sua história. Então, existe sim sucesso no amor que você doou nessas 27 semanas. Isso fez muito bem para eles, com certeza. E para você, tenho o amparo divino para que você possa superar esse momento. Recebe o nosso abraço. Maria, você recebe o nosso abraço, porque hoje a gente fica imaginando, né, com um depoimento como o seu, o quanto de carga emocional, o quanto de musculatura moral você já é capaz de apresentar para o mundo e para você mesma, né? Não como uma prova para os outros, mas são aqueles valores internos. Todas as vezes, sabe, Vera, que eu leio depoimentos como esses, eu fico pensando assim: quantas pessoas que se movimentam no mundo sem posição social que, de uma maneira geral, a cultura entende como sendo relevante. Hoje a gente tem esses influencers, né? Vá lá Deus, o que significa, o que que exatamente eles influenciam,
mas essas pessoas assim que vivem no anonimato da sociedade, que no entanto entregam um legado de vida como esse da Maria, né? Justamente, Maria, no dia de hoje você dá uma homenagem muito grande para nós, porque nos faz recordar nesse dia 31 de março, onde a gente fala dos instantes de morte, a gente, na verdade, recorda o codificador que desencarnou exatamente em 31 de março, no dia de hoje, que enalteceu a vida. Então, aqui a gente estende, nas homenagens do Mestre de Lyon, o nosso querido Allan Kardec, que desencarnou no dia 31 de março, né? Exatamente depois de ter publicado a obra A Gênese, em 1869, esse espírito luminar que se faz representado por você, Maria, aqui entre nós, entregando essa vida cheia de estoicismo, cheia de resignação, cheia de possibilidades de crescimento. Vera, a gente, como você sabe, o Deus Cronos é um Deus muito vigoroso, né, que é o nosso cronômetro, e a gente quer muito te agradecer a tua presença entre nós aqui, é sempre uma alegria, e eu passo a palavra para você, para suas considerações finais, e vou te fazer um pedido para que você faça a nossa prece de encerramento junto com as suas considerações na noite de hoje. Obrigada, Marcelo. Antes da prece, nós queríamos aí mais uma vez agradecer e lembrarmos que isso são só sementes, né? Que nós semeamos durante esses minutos, nós semeamos no coração de muitas pessoas. Então, o assunto é lindo, eu acho que tudo estudado à luz da doutrina espírita fica lindo, os créditos são todos da doutrina espírita, e que é a terceira revelação espiritual, o consolador prometido por Jesus, e nós lembrarmos que esse assunto, ele é muito abordado nas obras de André Luiz, na obra de Joana de Ângeles, nas palestras do Divaldo, e que cabe a cada um de nós agora buscar esses esclarecimentos, inclusive lá na AME Brasil, no site da AME Brasil. E queremos agradecer a oportunidade de semear, viu, Marcelo? Nós semeamos, porque é um assunto, como você disse, bastante extenso, rico de detalhes, e quanto mais detalhes, mais nós nos encantamos com a bondade divina, com o cuidado que Deus tem na nossa vida, e um agradecimento muito grande pela oportunidade de estar reencarnado, né? E vamos à nossa prece. Então, vamos nesse instante, elevando o nosso pensamento a Deus. E vamos mentalizando o nosso planeta Terra, que está sempre envolvido pela luz de Jesus e desses milhões de espíritos nobres que o auxiliam na administração do planeta. Vamos direcionando a esses espíritos, mensageiros do Cristo, missionários da luz do Cristo na nossa vida, o nosso agradecimento pelo cuidado, pelo carinho, por nos ajudarem a chegar até aqui, por cuidarem de nós dentro do ventre da nossa mãe física, dessa reencarnação, por nos acompanharem nos primeiros anos de vida, por nos ajudarem sempre que a gente levanta a mão, pedindo amparo, sabedoria, força, coragem, pedindo a Jesus que dirija nossos passos, e eles nos inspiram, mas sempre nos inspiram calma, tolerância, paciência, perdão, aguardar o tempo, que é o nosso maior tesouro. Vamos agradecendo a esses mentores, vamos agradecendo a nossa família, ao nosso pai, à nossa mãe desta reencarnação. Muitas vezes não aprovamos algumas coisas que eles fizeram, mas eles têm um mérito incalculável. Nos trouxeram de volta para a escola da vida para que não estacionássemos, para que progredíssemos. Nosso muito obrigado a eles.
E se fomos criados por outras pessoas, como eu, a esses que nos abraçaram, os laços espirituais são aqueles que são perenes, que levaremos para sempre. O laço do afeto, do carinho, do cuidado. Vamos agradecendo a Jesus, o Consolador, na nossa vida, deixando claro para cada um de nós o valor que a vida tem. Vamos agradecendo a Deus, nosso Pai, pela sua misericórdia, por nos dar sempre a oportunidade de recomeçar, de reconstruir, de reaprender, de amar aquelas pessoas que ainda, Senhor, temos dificuldade. Obrigada por colocar do nosso lado as pessoas que já desenvolvemos o amor e o afeto e que nos estimulam a aprender o Evangelho de Jesus. Que Deus nos abençoe. Abençoe a todas as famílias, que o Evangelho de Jesus seja colocado na porta de todos os lares. Vamos direcionando uma vibração de muita luz por toda a humanidade nesse momento, para que o Evangelho de Jesus, como modelo, como guia, dirija nossos passos e nos ajude a vivenciar os desafios do momento. Que Deus nos abençoe. Muito obrigada pela oportunidade. Olá, amigos. Meu nome é Marcelo.